Olá, amigos da TV Serra Norte, pessoal do YouTube, estamos de volta com mais um Mundo do Vôlei. E a temperatura está subindo na Superliga Brasileira de Vôlei, hein? No masculino, a gente está aí chegando na reta final e hoje a gente vai falar da nona rodada do retorno. Pois é, o Corinthians venceu o Lebs Canoas por 3 sets a 1, com parciais de 25-20, 25-23, 20-25 e 25-21, em um jogo equilibradíssimo, onde o canhoto Abubakar se destacou mais uma vez e fez 20 pontos, sendo o maior pontuador da partida. Mesmo assim, o Canoas não conseguiu sair com a vitória. E quem acabou levando, se destacando e levando para casa o Viva Vôlei foi Luizinho, que deu um show no meio de rede do Corinthians. O Maringá perdeu para o Minas, 3 sets a 1 dentro de casa. Parciais de 25-22, 19-25, 20-25 e 16-25 aí, num jogo bem equilibrado também, onde Bissé foi a grande estrela. O cubano Bissé foi o maior pontuador da partida, fez 14 pontos e de quebra ficou com o Viva Vôlei. O Minas aí segue incomodando quase todo mundo, inclusive os grandes, e pode ser aí uma grande surpresa nos playoffs. Funvic, Taubaté e SESI São Paulo fizeram um grande clássico paulista, reeditando a última final do Campeonato Paulista. Pois é, mas o SESI não deixou Taubaté ver a cor da bola e venceu por 3 sets a 0, com parciais de 12-25, é isso mesmo, gente, 12-25, 23-25 e 18-25. O oposto, Alan, sempre ele, foi o maior destaque, sendo o maior pontuador da partida com 16 pontos assinalados. Do seu lado, o super levantador William da seleção brasileira, o mago do voleibol, acabou ganhando o Viva Vôlei pela sua grande distribuição de jogadas na partida. Bom, o Caramuru voltou a vencer, dessa vez enfrentando o Juiz de Fora Vôlei, e foi por 3 sets a 1, com parciais de 27-29, 25-19, 25-19 e um disputado 26-24. Cristiano Santos foi o maior pontuador da partida, com excelentes 25 pontos. A gente teve aí, quase que fechando a rodada, um duelo entre Sesc Rio de Janeiro e Montes Claros. Gente, foi a grande zebra do torneio até aqui. Um dos favoritos ao título jogando dentro de quadra, da sua própria casa, o Sesc Rio de Janeiro foi derrotado pela equipe mineira por 3 sets a 1. Parciais de 23-25, 25-18, 24-26 e 19-25. O maior pontuador do jogo e também premiado com o Viva Vôlei foi o oposto alemão, dono de 25 pontos no embate. Pois é, o Sesc mais uma vez não pôde contar com o João Rafael. O João Rafael que começou aí a Superliga dando um show, ganhando quase todos os Viva Vôleis, mas tem sido atrapalhado com uma série de lesões e isso tem prejudicado bastante a equipe. A gente fecharia a rodada com o jogo entre Sada Cruzeiro e o Vôlei Renata. Mas esse jogo foi adiado para o próximo dia 14/3, né? A Superliga Masculina está aí chegando na sua fase final, na reta de classificação, né? E já estamos vendo aí no retrovisor o playoff chegando. Faltam apenas 2 rodadas para definir todas as posições e os 8 que passam para a fase final. Falando nisso, em fase final, em playoff, a gente vai falar da última rodada da fase classificatória do torneio feminino, a 11ª rodada do retorno. Nesse jogo, nessa rodada, o Fluminense abriu fazendo 3-1 no SESI São Paulo, parciais de 27-29, 16-25, 25-22 e 20-25. A maior pontuadora da partida, para variar, foi Taizinha, galera. Fez 18 pontos, um grande destaque do jogo aí. O Pinheiros não teve dificuldades
para derrotar o Brasília por 3 a 0. Parciais de 25-18, 25-23 e 27-25. Um jogo que, apesar dos 3 a 0, foi extremamente disputado. E a Bruna Honório também, para variar, foi a maior pontuadora do jogo e recebeu o Viva Vôlei, marcando 16 pontos na partida. Uma zebra aí que aconteceu que ninguém esperava, sem desmerecer o São Caetano, foi a vitória do time sobre o Vôlei Bauru de Tiffany, por 3 sets a 1. Parciais de 28-26, um set disputadíssimo, 19-25, 25-21 e um quarto set para testar cardíaco, 29-27, 3-1 para o São Caetano. E o jogo teve como maior pontuadora a oposta Tiffany, com 24 pontos na partida. O Vôlei Bauru, mesmo com essa grande pontuação da Tiffany, acabou perdendo 3 pontos e com isso caiu da sétima para a oitava posição, mas ainda conseguiu se classificar para os playoffs. Quem caiu fora foi justamente o São Caetano, que acabou na nona posição. O Renata Valinhos perdeu por 3 sets a 0 para o Camponesa Minas. Aliás, Valinhos, mesmo jogando dentro de casa, não viu a cor da bola. As parciais foram 13-25 e um duplo 15-25. Uma pontuação muito baixa das meninas de Valinhos, e o Minas passou por cima aí, comandada pela oposta Hooker. Destiny Hooker, a norte-americana, fez 18 pontos na partida. Tivemos também a derrota do Rinode Barueri, de José Roberto Guimarães, por 3 sets a 1 para o líder da competição, o Dentil Praia Clube. Parciais de 22-25, 10-25. Não é brincadeira não, gente. 10-25, 25-21 e 14-25. A ponteira Ellen foi a maior pontuadora da partida com 22 pontos e, de quebra, ficou com o Viva Vôlei. Nesse jogo, Garay, ainda voltando de contusão, só participou dos primeiros sets, deixando seu lugar depois para a ponteira Amanda. Fechando essa rodada, o super clássico, o maior de todos os tempos do voleibol feminino no Brasil, Sesc Rio de Janeiro e Vôlei Nestlé Osasco. 3 sets a 1 para as cariocas, que fecharam em 13-25, 26-24, 25-22 e 25-21, tendo a levantadora Roberta da seleção brasileira como o Viva Vôlei da partida. Pois é, todos esperavam um grande jogo, que apesar de não valer mais nada, né, o Sesc já se sagrou vice-campeão da fase de classificação e o Vôlei Nestlé está aí em terceiro. O jogo já não valia mais nada, mas a rivalidade manda em quadra, né? E o Vôlei Nestlé começou muito bem.